De está de volta e aqui comigo o empresário Ricardo Paraguaçu. Ricardo, como eu falei na saída do break sobre a roda da vida, você preencheu e nós temos resultados interessantes para a gente conversar aqui e mostrar um pouquinho para o nosso telespectador qual foi o resultado da tua roda da vida. Tá Aqui, olha uma roda quase uniforme, né? A área familiar de entretenimento e lazer, carreira, desenvolvimento pessoal e relacionamentos estão bem empatados aí. Como é que, vamos começar pela área da família. Como é que você consegue aí conciliar empresarial mais a área da familiar, Ricardo? Qual é o segredo? O segredo é que a família é a base de tudo, né? Então, é assim: toda vez que eu vou tomar alguma ação, eu consulto minha família, consulto minha esposa. E o que está que faltando para o 10? O 10 é, é aquela de ainda estar tá buscando, certo. a sempre melhora, é espaço melhorar. Sempre espaço para melhorar. É isso Exatamente. mesmo, sem dúvida. Porém, a área do dinheiro e da espiritualidade foram não a espiritualidade está menor do que a área do dinheiro o que está que faltando em nada da espiritualidade eu sou católico e tenho um, entrosa, um entrosamento com Deus maravilhoso Sim. sou uma pessoa abençoada e protegida por Deus e eu digo o tempo todo que é a mais pura verdade e eu rezo né agora eu acho que falta eu ir para a missa não estou indo para missa isso aí é uma falha eu acho importante ir não estou indo por isso que a minha nota não foi tão boa não foi alta é. não foi, não foi boa sete não é, é uma sete nota, é ruim. nota boa mas <laughs> você está sendo muito crítico com você mesmo mas olha é, é importante que se diga essa área da espiritualidade muitas vezes a gente remete apenas à religiosidade uhum. mas ela vai um pouco mais além além no sentido de você não estar sozinho no mundo você está ligado a outras pessoas então, essa espiritualidade também passa aquele trabalho social que a gente precisa estar tá desenvolvendo ajudando as pessoas que por porventura precisam é, de algum apoio, seja apoio financeiro, ou até apoio de, de estar lá junto, do uhum. carinho, da observância, enfim, mas a área da espiritualidade vai um pouco além. Como é que está esse trabalho social? Você desenvolve isso aqui no Piauí? Desenvolvo. Também é um trabalho que precisa realmente é, que eu preciso atuar melhor. Você Confesso que é, tenho que desenvolver mais esse aspecto. Faço esporadicamente, não tenho uma constância. Sim. É, eu tenho que realmente procurar essa constância e aí sim eu vou ficar mais. Talvez seja uma boa estratégia para você começar aí para equilibrar um pouco mais essa questão da espiritualidade. Olha aí, né? uma boa ideia. A roda da vida mexe um pouquinho com a nossa zona de conforto, não mexe? Mexe. <laughs> Olhando para ela, opa, onde é que eu posso melhorar, onde é que eu posso continuar fazendo o que eu estou fazendo? Qual seria a tua área de alavancagem aqui, Ricardo? Já que você é coach, você sabe muito bem essa linguagem. Qual seria a área de alavancagem? A financeira, né? Dinheiro. Né? Eu acho importante o empresário ter esse controle. Sim. Né? Isso eu falo de forma empresarial. Sim. Né? Pra... Hoje a gente tem que. tô cada vez mais investindo né? no negócio. Né? Perfeito. E... e a gente quer pagar melhor as pessoas. Né? Então é, pre... é importante ter esse controle. Onde investir, né? como em investir, investir, em que investir. Perfeito para que é, a roda gire melhor. Como é que você escolhe essa, essa área de investimento? Como, como é que você define as prioridades de investimento dentro da tua empresa? Faço pesquisa com, com os meus clientes, estou né? sempre ouvindo é, é, as sugestões, as críticas. É, o meu telefone é, é disponível o tempo todo para quem quiser, então eu recebo mensagens de WhatsApp, recebo e-mails, clientes ligam. E tem os, os meus, meus colaboradores que também estão o tempo todo passando e eu vivo dentro da academia. Isso é importante. É, então eu sei o que, é que a gente está precisando melhorar. Né? Gostaria de responder até mais rápido ainda a, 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 as sugestões dos clientes e, e colaboradores. Né? Mas por essa questão de você estar tá administrando é, a parte financeira, você vai é, cuidando de uma coisa aqui, outra coisa lá, mas não, nunca esquecendo de dar a resposta. Para o teu cliente. É, isso é importante. O foco na solução para o cliente. É. Você está só no Piauí? As suas academias, os teus centros de treinamento funcionam apenas no Piauí? Nós abrimos agora uma em Timon, no Maranhão, né? Maranhão. E fomos muito bem recebidos pelo, pelo Maranhense, né? pelo pessoal de Timon, e foi realmente uma grata satisfação colocar lá no, no, em Timon. Perfeito. Roda da vida, tá aí. Espero que você tenha tido aí um, alguns insights para melhorar ainda mais aí os resultados que você tem na sua vida. Com certeza é bom a gente fazer uma roda da vida porque sempre fichas caem, né? Claro. E aí assim, é assim, qual atitude tomar, né? E agora, que fazer? Você vai pensar fazer. muito bem sobre cada uma das áreas, tenho absoluta certeza. Com certeza. <laughs> Olha, vamos falar um pouquinho de liderança. Como é que você faz para liderar a tua equipe? Você tem quantos colaboradores na tua equipe, Ricardo? Hoje nós estamos com 146 colaboradores. Nossa, uma equipe Gigante! É. <risos> Muitos <risos> desafios como líder. Muitos desafios. Como é que você faz para liderar essa turma toda? Eu estou sempre fazendo treinamento. Né? A gente está agora com a sequência de, de, de palestras. Né? A, é, a Águia Coach está tá fazendo essa, esse ciclo de palestras na academia. E nós estamos é, trabalhando o coach também com nossos gerentes. Perfeito. Né? Primeiramente, a gente disponibilizou algumas vagas para aqueles que tiveram interesse e buscaram. É, disponibilizando para eles, e o que eu quero é fazer coach com todos eles, né? Porque o coach realmente alavanca a vida da gente, É né? verdade, o princípio do coach é esse, é você ajudar e contribuir com as outras pessoas. É. Aí vem a questão da espiritualidade também. É. Você está fazendo, muitas vezes a gente acha que ação social só fazemos fora de casa, a gente pode fazer também ações sociais dentro de casa. É verdade. E é fazendo com que o teu colaborador, o teu a pessoa que está lá no dia a dia com você também evolua, também cresça, isso também é fazer trabalho social. É verdade. Parabéns pela, pela atitude, pela iniciativa até. É, obrigado. Obviamente que o, quando você consegue identificar potenciais dentro da, da equipe, se torna mais fácil a evolução da própria empresa. É. Você costuma investir no, no teu profissional, na tua equipe? Sim, a gente está o tempo todo, é, vem, vem cursos de fora para cá também, e a gente... Coloca eles para fazer, dá uma ajuda de custo para que eles façam. Como é que você lida com as, os problemas externos, as adversidades que aparecem que não estão internamente, não estão na nossa mão, externamente? Como é que você lida com isso? Bom, a gente procura fazer o que há de melhor, né? É importante a gente ver como está o mercado fora, ver o concorrente, mas eu acho que a gente tem que olhar muito para para dentro da nossa empresa, internamente. internamente, e fazer o que a gente pode fazer de melhor se a gente está construindo alguma coisa, está crescendo, está progredindo, está né, nessa busca de melhoria, a gente vai melhorar. É importante tá, tá vendo o que o concorrente está fazendo, vendo qual a situação do mercado, é importante. Mas se você fizer o melhor que você puder fazer e tiver nessa busca, você vai conseguir. E essa, essa busca para em algum momento? Espero que não. <laughs> Espero que não. Essa Por que, que o... eu digo isso? Por que, que eu estou te perguntando isso, Ricardo? Eu tenho identificado em muitos líderes que, ao adquirir um certo nível de conhecimento, eles acreditam que está suficiente. E acabam se tornando pessoas obsoletas, inflexíveis, não conseguem enxergar a necessidade real que está acontecendo. E se fecham, achando que já chegaram num ponto em que já sabem tudo, principalmente numa área. E se precisa estar tá se atualizando o tempo todo, porque o mercado é muito mutável, esse mercado de vocês, não é? É. Muda é. muito. Muito. A muito. gente está vendo agora o crossfit aparecendo, não é? as pessoas buscando a outra modalidade de, de se movimentar, de fazer exercício físico. Isso. E se você não tiver atualizado, como é que faz? A todo momento aparecem atividades novas, aparece o tempo todo. É um mercado muito dinâmico, né? E, e eu acho que o bom é a busca, né? A gente está buscando, aprendendo cada vez mais. A, a, essa é essa a grande diversão, né? Eu espero então realmente continuar nessa busca o tempo todo. Nessa diversão. Nessa diversão. <laughs> se divertir, fazer se divertindo é muito melhor. É muito melhor. Eu até escrevi um artigo sobre isso, né? Fazer brincando é muito melhor. É. Eu também acredito muito nisso, nessa questão da criança livre, você desenvolver essa sua criança e fazer com que essa criança funcione nas suas empresas, na sua vida pessoal, isso realmente traz um equilíbrio, um resultado muito melhor. Próximos objetivos já tem traçados aí, planos. está pensando em expandir? É, a gente ainda tá pensando ainda em, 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 em expandir. Estou é, fazendo alguns investimentos ainda para melhorar, né? E é isso, é estudando, é fazendo mais cursos, é levando meus colaboradores todos para pensar, para se des desenvolver como um todo, Sim. né? E aí eu acho que a gente está no caminho certo, estamos acertando. A gente está realmente crescendo. conseguindo cr crescer, conseguindo aumentar o nosso número de clientes, conseguindo aumentar o nosso número de colaboradores, a nossa receita melhorou, né? Então, eu acho que nós estamos acertando. Eu acho também, para você estar tá crescendo no... Num cenário como esse, é importantíssimo isso. E é. eu tenho dito repetidas às vezes às pessoas: o que vai salvar, o que vai manter as pessoas crescendo como você está, mesmo no cenário de caos que lá fora está acontecendo, é a, o equilíbrio emocional. Se você conseguir conquistar um entendimento, um conhecimento adequado da utilização dessas emoções para passar por esse cenário, por essas adversidades que aparecerão, com absoluta certeza o resultado é esse que você está tendo. É, eu acho que. O coach veio para mim agora na hora muito certa, Perfeito. porque a gente está conseguindo passar isso para nossos colaboradores, eles, eles estão acreditando, eles estão comprando essa ideia também do coach, e para a gente está fazendo uma diferença, são um divisores de água realmente. Estamos tendo bons resultados e agradeço muito o coach ter chegado nesse momento, porque a gente está... É, e agradeço também a todos os meus colaboradores e clientes os colaboradores, porque compraram a ideia também, estão acreditando no, no trabalho do coach, Sim. estão praticando e as coisas realmente estão melhorando muito. Isso é importante demais. Importante demais. A Parabéns, pessoa tem que cara. estar todo mundo envolvido. Parabéns pela tua atitude enquanto empresário, enquanto líder. Realmente são exemplos como o seu que a gente consegue mostrar aqui no nosso programa com o objetivo de motivar as pessoas a melhorarem. Marcos, eu, eu queria falar aqui assim que a importância da visualização. Né? Eu sempre assisto o teu programa. Eu sou o teu... teu telespectador há muito tempo. <laughs> que bom. E eu vendo o teu programa, dizia assim, eu me via dando essa entrevista. Eu disse, pô, um dia eu vou estar lá, na frente dele lá, dando essa entrevista. E olha, olha, olha eu estou aqui hoje. Onde você está hoje? Né? Isso é o poder da, da visualização. Isso é fantástico. Né? Isso é fantástico. É, é fundamental até. É. Antes de você alcançar, se você visualizar antes, você Exatamente. melhora ainda mais melhora. esse objetivo. O caminho é mais curto, é mais rápido, né? Se você tiver, tiver aquela visualização. Você tem mais sonhos, outros sonhos... E não sejam apenas profissionais que precisam ainda ser realizados. Ah, eu sou cheio de sonhos. <laughs> eu acho que o ser humano tem que estar sonhando o tempo o todo para a gente é, traçar meios de realizar esses sonhos. É a busca, né? é a diversão. A gente está se divertindo. Você tem algum sim. sonho de infância que ainda não foi alcançado? Consegue identificar isso? Ah, assim não lembro agora assim porque Acho que o grande sonho de infância era ser faixa preta, ah, né? E esse conseguiu. eu realizei, né? Contistou. Mas a gente vai ter outros sonhos aí, tá tendo outros sonhos e vamos conseguir realizar. Tenho certeza disso. Ricardo, <laughs> para finalizar, eu quero te presentear aqui com esse livro, a qual eu sou um dos coautores, que é o Manual das Múltiplas Inteligências. Aqui eu tenho um artigo escrito sobre estratégias emocionais para ser bem-sucedido. Obviamente você já é uma pessoa bem-sucedida, já consegue e resultados Porém, sempre muito bom mais conhecimento. Como você é alguém que busca esse conhecimento a todo custo, tá aí mais um, uma ferramenta que vai te ajudar bastante. Ah, muito obrigado. Acho que vai ser de grande valia para mim. Vou ler, vou passar para os colaboradores ler também. Vou te esperar no DL também. Hein? Com certeza. <laughs> DL, como eu te falei, é um treinamento de autoconhecimento que eu tenho certeza vai te ajudar ainda mais nesses novos desafios eu, que você está começando. Eu já fiz vários e vou fazer mais ainda. E agradeço pelo teu convite, com certeza vou estar lá fazendo. Tá ótimo. E vai melhorar muito mais ainda tanto a minha vida pessoal quanto a empresa e quanto as pessoas que convivem comigo. Vai ser um prazer ter você com a gente lá, e você vai talvez identificar vários clientes seus que já passaram pelo treinamento. Né? Ah, sim, sim, eu já sei, já você deve já tem vários. vários que já passaram, Exato. vários, vários mesmo. Hoje você tem quantos clientes na base da, do teu centro de treinamento? Hoje a gente tem em torno de por academia 400 450, 450 academi clientes por academia são muitos clientes são muitos clientes são muitos, muitas é. pessoas muitas é, desejos mu coisas distintas e para atender esse público inteiro é, é muito desafiante é verdade <laughs> espero que você consiga alcançar esses objetivos eu espero também que o nosso telespectador tenha visto através da sua estratégia de negócio desse motivado que esse é o um objetivo maior do líder Piauí é, ob... O objetivo é motivar essas pessoas a também quererem conquistar isso. Porque eu acho que é possível, sim, aqui no estado do Piauí, se conquistar. É, sim. Piauí é, é um estado que, se plantando, tudo dá. Né? <laughs> então, a gente tem que, que plantar essa semente do, do empreendedorismo, que né? você faz isso muito bem já, né? e este o programa faz isso com, com as pessoas. Quem assiste, eu acho que se empolga, se encanta realmente com, com a questão de empreender. Né? E, e eu acho maravilhoso essa, essa, essa questão de tá, estar de tá empreendendo, de estar tá gerando recursos, né? de estar tá impactando vidas, né? de estar tá levando pessoas para uma vida extraordinária. Então isso é, isso, é, isso é fundamental. E eu acho que o teu programa contribui muito com isso, está né? despertando esse interesse em, em quem está assistindo. Fico feliz, me ajude a divulgar mais ainda uhum. o objetivo maior que é despertar esse interesse. Uh, certo? Ok. Obrigado, a Ricardo. Um abraço, obrigado. sucesso para você e para todos nós. Obrigado. E você que nos acompanhou nessa manhã de domingo. Muito obrigado, um abraço. Até o próximo Líder Piauí.